As correntes tilintavam contra o piso de pedra gelada, enquanto Riven era arrastado para o centro da Câmara das Luas, o ar carregado de um cheiro metálico de sangue e fumaça de incenso. Seus pulsos ardiam sob o ferro encantado, mas ele manteve o olhar baixo, os ombros curvados em uma pose de submissão que lhe custava cada fiapo de orgulho. O disfarce de Ômega o forçava a isso. Pele marcada com tintura lunar para simular as cicatrizes de nascidos sob a lua cheia, cabelos desgrenhados caindo sobre os olhos para ocultar o brilho predatório que poderia traí-lo. Ao redor, os alfas da corte de Frostgarth observavam. Seus olhos lupinos faiscando na penumbra das tochas rúnicas que projetavam sombras dançantes nas paredes de gelo eterno. No trono esculpido em cristal congelado, erguia-se o Rei Alfa, Thorn Blackvein, uma figura imponente de ombros largos e músculos tensos sob a capa de peles negras. Seus olhos, de um cinza tempestuoso, fixaram-se em Riven como garras invisíveis, e o ar pareceu engrossar, carregado de uma presença que fazia o peito de Riven apertar. Ele sentiu o calor subir pelo pescoço, não de medo, mas de algo mais perigoso. A proximidade do Alfa despertava instintos que ele lutava para reprimir. Thorn inclinou-se para a frente, o movimento fluido como o de um lobo farejando presa, e o som de sua respiração ecoou no salão silencioso. "Quem é esse que ousam trazer perante mim?" trovejou Thorn, sua voz grave reverberando como um rosnado baixo, fazendo as correntes de Riven vibrarem. Os guardas ao lado recuaram um passo, mas Riven ergueu o queixo apenas o suficiente para encará-lo, forçando a voz a um tom trêmulo, como o de um Ômega assustado. Eu sou Lyrian, de uma vila nas bordas de Veldor, Majestade, marcado pela lua, mas sem matilha. Eles me capturaram nas neves, dizendo que o rei precisa de tributos. Os murmúrios da corte se agitaram como vento gelado. Frostgarth, o império das terras congeladas do norte, era um reino de fortalezas de gelo e runas ancestrais gravadas em ossos de lobo, onde as matilhas viviam em equilíbrio precário com os humanos marcados pela lua cheia, aqueles nascidos sob seu brilho prateado, destinados a servir ou perecer. As crianças assim marcadas eram raras, cobiçadas para rituais que fortaleciam os laços de sangue das matilhas alfas. Mas ultimamente, elas desapareciam nas noites escuras, roubadas de suas camas por sombras que nem os sentinelas podiam rastrear. Riven, um caçador renegado das sombras de Eldmore, uma região montanhosa ao sul, havia se infiltrado para desvendar o mistério. Fingir ser um Ômega era o único caminho para se aproximar do coração da corte, onde os segredos fediam a traição. Thorn desceu do trono com passos pesados, suas botas ecoando no gelo. Ele parou a centímetros de Riven, tão perto que o calor de seu corpo cortava o frio como uma lâmina. Riven sentiu o peito do Alfa roçar levemente o seu, uma pressão firme que enviou um arrepio involuntário por sua espinha. O cheiro de Thorn, terra úmida, fumaça e algo selvagem, primal, invadiu suas narinas, fazendo seu pulso acelerar. Ele odiava como seu corpo reagia, traidor, com um formigamento quente se espalhando pelo ventre. "Olhe para mim, Ômega", ordenou Thorn, sua mão erguendo o queixo de Riven com dedos calejados, o toque elétrico como uma runa ativada. Os olhos cinzentos perfuraram os dele, procurando fraquezas, e Riven engoliu em seco, sentindo a respiração do Alfa roçar sua pele, quente e possessiva. "Você cheira a medo." "E a mentiras", murmurou Thorn, inclinando-se mais, seus lábios quase tocando a orelha de Riven. O corpo do Alfa estava rígido, músculos contraídos como se lutasse contra um instinto mais profundo, e Riven sentiu a linha dura de seu peito pressionar contra o seu, o calor se infiltrando através das roupas finas. Seu coração martelava, uma mistura de pavor e algo proibido. Desejo? Não, ele não podia se permitir isso. Ele era um impostor, um lobo solitário caçando respostas, não um Ômega para ser reivindicado. Mas o toque de Thorn era uma âncora e uma ameaça, fazendo suas pernas fraquejarem ligeiramente, como se o Alfa pudesse dobrá-lo com um simples comando.
A corte observava em silêncio, os betas e omegas verdadeiros encolhidos nas sombras das colunas de gelo, decoradas com runas que brilhavam fracamente sob a luz da lua filtrada pelas janelas altas. Frostgarth era um lugar de hierarquias implacáveis. Alfas como Thorn, descendentes de linhagens antigas que controlavam as transformações lunares, governavam de fortalezas como a Cidadela de Gelo Eterno, erguida nas montanhas nevadas, onde o vento uivava como matilhas perdidas. As crianças marcadas eram o sangue novo das matilhas, mas os roubos haviam abalado o equilíbrio, sussurros de maldições ancestrais ecoando pelos salões. Riven sabia disso tudo. Ele havia estudado as runas roubadas de tomos proibidos em Eldmore, onde humanos e lobos viviam em trégua frágil, quebrada por guerras antigas. Prove sua lealdade, então, disse Thorn, soltando o queixo de Riven com relutância, seus dedos demorando um segundo a mais na pele, traçando uma linha invisível que queimava como ferro quente. Ele gesticulou para os guardas que arrastaram Riven para uma alcova lateral, onde um altar de osso o aguardava. Beba do cálice lunar. Se for verdadeiro, o sangue não o queimará. Riven foi forçado a ajoelhar, o cálice pressionado contra seus lábios. O líquido escuro, infundido com essência de lua cheia, desceu por sua garganta como fogo líquido. Dor explodiu em seu peito, mas ele conteve o rosnado, os olhos lacrimejando enquanto fingia submissão. Thorn observava, uma sombra de dúvida em seu rosto severo, e por um instante, Riven viu algo além da fúria real. Curiosidade, talvez, ou um anseio que espelhava o seu próprio. Enquanto a corte se dispersava para o banquete noturno, Riven foi arrastado para as masmorras inferiores, o eco das risadas alfas misturando-se ao uivo distante do vento. Mas em sua mente, as peças se moviam. Os roubos começavam aqui, na corte, e Thorn, com seu toque que ainda latejava em sua pele, poderia ser chave ou armadilha. Ele se encostou à parede gelada, o corpo ainda formigando com a memória daquela proximidade, e jurou a si mesmo que não cairia, nem na ilusão, nem no desejo que ameaçava devorá-lo vivo. As horas se arrastavam nas masmorras de Frostgarth, como o gotejar lento de água congelando em estalactites afiadas. Riven encostou a testa na parede úmida, o frio penetrando suas roupas rasgadas, e mordendo a pele marcada pela tintura lunar. O ardor do cálice ainda latejava em seu peito, um lembrete de quão perto ele havia chegado de ser descoberto. Mas o toque de Thorn, aqueles dedos calejados erguendo seu queixo, o calor de seu corpo invadindo o espaço entre eles, era uma distração mais perigosa que qualquer veneno. Ele fechou os olhos tentando expulsar a memória do peito rígido do alfa, roçando o seu, o cheiro primal que o fizera tremer por dentro. Não era hora para fraquezas. As crianças desaparecidas precisavam dele focado, não perdido em impulsos que não lhe pertenciam. Um rangido de ferro o alertou. A porta da cela se abriu com um gemido e uma silhueta alta surgiu na penumbra, iluminada pelo brilho fraco de uma tocha rúnica. Não era um guarda comum. Os ombros largos e o porte imponente denunciavam Thorn em pessoa. O rei Alfa entrou sozinho, dispensando os sentinelas com um gesto breve, e o ar da masmorra pareceu se aquecer instantaneamente com sua presença. Riven se endireitou contra a parede, forçando a postura curvada de um ômega submisso, mas seu coração acelerou traidor ao ver aqueles olhos cinzentos o fixarem como presas na neve. "Você não grita nem implora", disse Thorn, sua voz um ronronar grave que ecoou pelas pedras. Ele se aproximou devagar, as botas mal fazendo barulho no chão irregular, até parar a poucos centímetros. O calor de seu corpo cortava o frio como uma chama, e Riven sentiu o instinto de recuar, mas as correntes em seus pulsos o prenderam no lugar. Thorn estendeu a mão não para ferir, mas para traçar o contorno da marca falsa em seu pescoço com a ponta de um dedo, um toque leve, quase casual, que enviou um arrepio elétrico pela espinha de Riven. A maioria dos ômegas marcados faria. O que o torna diferente, Lyrian? Riven engoliu em seco, o nome falso soando estranho em sua língua, mas ele manteve o tom trêmulo, os olhos baixos. "A lua me ensinou a suportar, majestade."
Perdi minha família para as neves, e para as sombras que as levam. Ele arriscou um olhar para cima, e o que viu em Thorn o desconcertou. Não só a autoridade, mas uma rachadura na armadura real, uma sombra de fadiga nos cantos dos olhos. Os roubos das crianças marcadas haviam atingido até o rei, enfraquecendo as matilhas e despertando antigas maldições rúnicas, que faziam o gelo das fortalezas ranger como ossos quebrados. Thorn bufou, um som que poderia ser riso ou rosnado, e se agachou ao nível de Riven, seus joelhos roçando levemente as pernas dele. A proximidade era sufocante. Riven sentiu o calor do abdômen do alfa irradiar através da túnica fina, o peso de seu olhar descendo pelo seu corpo como uma carícia invisível. Sombras, é? Elas vêm para cá, para o coração de Frostgarth. Crianças nascidas sob a lua cheia, roubadas de berços quentes para... O quê? Você ouviu algo em sua vila? A mão de Thorn subiu, pousando no ombro de Riven, os dedos se fechando com firmeza possessiva. O toque era uma âncora, apertando o suficiente para doer, mas enviando ondas de calor que se espalharam pelo peito de Riven, fazendo seu pulso trovejar em seus ouvidos. Ele odiava como seu corpo respondia, um formigamento urgente se instalando baixo em seu ventre, as coxas tensas contra o frio da pedra. Eu vi marcas estranhas nas neves, murmurou Riven, inclinando-se involuntariamente para o toque, como se o alfa o puxasse com uma força magnética. Runas não de Frostgarth, mas de terras mais ao sul, onde os humanos de Eldmoor negociam com espíritos esquecidos. Elas brilhavam vermelhas, como sangue sob a lua. Era uma meia-verdade, colhida de seus dias como caçador em Eldmoor, as montanhas enevoadas onde lobos e humanos teciam tratados frágeis em altares de pedra. Mas dizer mais poderia expor seu disfarce. Thorn se aproximou ainda mais, seu rosto a centímetros do de Riven, a respiração quente roçando sua bochecha. O alfa inclinou a cabeça, os lábios quase tocando a concha de sua orelha, e Riven sentiu o corpo inteiro enrijecer, um tremor percorrendo suas veias como fogo líquido. Você mente mal, Ômega, sussurrou Thorn, sua voz rouca carregada de uma fome que não era só por respostas. Seus dedos deslizaram do ombro para a nuca de Riven, emaranhando-se em seus cabelos desgrenhados, puxando-o para a frente até que seus peitos se pressionassem, o contorno duro do torso do alfa moldando-se ao dele. Riven ofegou baixinho, o ar preso na garganta, sentindo o calor pulsar entre eles. O quadril de Thorn roçando o seu em um movimento sutil, possessivo, que fez suas pernas fraquejarem. Era uma ameaça e uma promessa. O instinto lupino do rei lutando contra o controle. E Riven se viu preso, o desejo proibido florescendo como uma ferida aberta. Mas seu corpo não mente. Ele treme para mim. Antes que Riven pudesse responder, Thorn o soltou abruptamente, levantando-se com um rosnado frustrado. Ele gesticulou para as correntes e um clique as abriu, libertando os pulsos de Riven. Você servirá na corte agora. Limpe-se e vista-se como um dos meus. Se as sombras voltarem esta noite, você as farejará para mim. Seus olhos cinzentos brilharam com uma intensidade feroz, e por um instante Riven viu o conflito ali. O rei precisando de um aliado, mas atraído por algo que não compreendia. Thorn virou-se para sair, mas parou na porta, olhando por cima do ombro. E fique perto. Não confio em você, mas não deixarei que fuja. Riven massageou os pulsos vermelhos, o fantasma do toque ainda queimando sua pele. Enquanto o eco dos passos de Thorn se afastava, ele se levantou, o corpo ainda vibrando com a proximidade. A corte de Frostgarth era um labirinto de salões gelados e corredores ecoantes, onde betas sussurravam sobre os roubos e omegas verdadeiros se encolhiam sob olhares alfas. Ele seria jogado no meio disso agora, fingindo lealdade enquanto caçava pistas, runas vermelhas, talvez escondidas nos aposentos reais ou nos arquivos runicos sob a cidadela. Mas o maior perigo não eram as sombras, era Thorn, cuja presença o desarmava mais que qualquer corrente. Riven seguiu um guarda para os banhos inferiores, a água termal das fontes geotérmicas, borbulhando como veias quentes sob o gelo.
Enquanto se despia, sentindo o vapor envolver sua pele, ele jurou manter o controle. As crianças dependiam dele, e o desejo que Thorne despertava era apenas uma ilusão, uma armadilha tão letal quanto os ladrões na escuridão. No salão superior, o banquete começava, o aroma de carnes assadas e vinho de bagas congeladas preenchendo o ar. Riven, agora em vestes de linho cinza bordadas com runas prateadas, foi levado a uma mesa lateral, os olhos da corte sobre ele como lobos curiosos. Thorne presidia do trono, mas seu olhar o encontrou imediatamente. Um puxão invisível que fez o estômago de Riven revirar. A noite prometia revelações, mas também tentações que testariam sua fachada até o limite. O salão do banquete ecoava com o tilintar de taças e o riso rouco dos alfas, mas Riven mal ouvia, os sentidos afiados como lâminas sob a fachada de ômega subserviente. Ele se movia entre as mesas longas, carregando uma bandeja de copos de vinho gelado, o linho cinza roçando sua pele ainda sensível do banho termal. O vapor das fontes havia lavado a sujeira das masmorras, mas não o formigamento persistente onde os dedos de Thorne haviam tocado. Na nuca, no ombro, uma marca invisível que queimava como runa ativada. Ele mantinha os olhos baixos, evitando os olhares curiosos dos betas que sussurravam sobre o novo tributo, mas seu coração martelava, atento a qualquer pista sobre as crianças roubadas. Frostgarth pulsava com vida noturna sob o teto abobadado de gelo translúcido, onde a lua cheia filtrava raios prateados que dançavam nas runas gravadas nas paredes. As fortalezas da cidadela de gelo eterno se estendiam como veias congeladas pelas montanhas do norte, um império forjado em pactos ancestrais entre lobos e humanos marcados pela lua. As matilhas alfas, descendentes de guerreiros que domavam as transformações lunares com rituais de sangue, governavam de salões como este, onde o ar cheirava a peles curtas, carnes defumadas e o suor primal de corpos reunidos. Mas os roubos haviam rachado essa harmonia. Crianças nascidas sob o brilho lunar, cujas veias carregavam o poder de fortalecer laços de matilha, sumiam nas sombras, deixando maldições que faziam o gelo ranger e os uivos ecoarem mais desesperados. Riven parou ao lado de uma coluna esculpida em osso de lobo, fingindo ajustar a bandeja enquanto escutava um grupo de betas próximos. Ouvi que a última sumiu da ala dos Omegas, murmurou um deles, voz baixa como o vento nas neves, marcada na testa, como as antigas profecias. Alguém da corte deve saber. Runas vermelhas foram vistas nos arquivos subterrâneos. O outro beta assentiu, olhos nervosos varrendo o salão. O rei está furioso. Dizem que ele interroga prisioneiros toda noite, mas nada adianta. Se as sombras voltarem esta lua, as matilhas se voltarão umas contra as outras. O estômago de Riven se contraiu. Arquivos subterrâneos. Isso batia com as pistas de Eldmore, as montanhas ao sul onde ele caçara antes, entre névoas que escondiam espíritos ancestrais e tratados quebrados. Ele precisava acessar aqueles salões escondidos. Mas como? Antes que pudesse se mover, uma presença avassaladora o envolveu, como uma onda de calor cortando o frio. Thorne surgiu atrás dele, silencioso como um predador, seu braço roçando o de Riven ao se inclinar para pegar uma taça da bandeja. O toque foi breve, mas elétrico, a manga de couro do alfa, pressionando contra o linho fino, enviando um arrepio que subiu pela espinha de Riven até o peito. Você se move como se caçasse e não servisse, sussurrou Thorne, sua voz grave roçando a orelha de Riven, tão perto que o hálito quente umedeceu a pele sensível. O rei se posicionou ao lado dele, o corpo alto bloqueando a visão dos outros, criando um casulo de intimidade no meio do caos do banquete. Riven sentiu o quadril de Thorne encostar levemente no seu, uma pressão firme e intencional que fez suas coxas tensarem, o calor se espalhando baixo em seu ventre como fogo lento. Ele odiava a traição de seu corpo, o pulso acelerando, a respiração ficando curta, como se o alfa o prendesse sem correntes. Majestade, murmurou Riven, forçando o tom trêmulo de Lyrian, mas seus olhos traíram um lampejo de desafio ao erguerem-se para encontrar os cinzentos de Thorne. O rei sorriu,
um curvamento predatório dos lábios que expôs caninos afiados, e sua mão subiu disfarçadamente, os dedos traçando a borda da manga de Riven antes de pousar em sua lombar. O toque era possessivo, guiando-o para longe da coluna, para um canto mais sombreado do salão, onde as tochas rúnicas projetavam sombras dançantes. Eu sirvo como me mandaram. As neves me ensinaram a observar, não a questionar. Thorne o virou de frente para si, as costas de Riven agora contra a parede gelada, o corpo do Alfa preenchendo o espaço à frente como uma barreira inescapável. Seus peitos quase se tocavam, o contorno rígido do torso de Thorne moldando-se ao de Riven através das roupas, o calor irradiando como uma fornalha primal. Riven ofegou baixinho, sentindo o peito do rei subir e descer em ritmo acelerado, o cheiro de terra e fumaça invadindo seus sentidos, misturado a algo mais cru, desejo contido lutando contra o instinto lupino. Observar, é? Então me diga o que vê aqui, provocou Thorne, inclinando-se até que seus lábios roçassem a têmpora de Riven, o sussurro enviando tremores pelas veias dele. A mão na lombar deslizou um pouco mais abaixo, dedos pressionando a curva de seu quadril, apertando o suficiente para doer e excitar ao mesmo tempo, fazendo as pernas de Riven fraquejarem contra a pedra fria. Eu vejo. Fome, respondeu Riven, a voz rouca apesar de si mesmo, os olhos fixos nos de Thorne, onde a tempestade cinzenta rugia com conflito, raiva pelos roubos, mas também um anseio que espelhava o dele. O Alfa rosnou baixo, o som vibrando contra o pescoço de Riven, e por um instante seus quadris se alinharam, a rigidez de Thorne pressionando contra a barriga dele, em um contato breve, urgente, que fez o ar prender na garganta de Riven. Calor latejava entre suas coxas, um pulsar desconfortável que o envergonhava, mas ele não recuou. O desejo era uma ferida aberta, exposta pela proximidade que os unia como uma maldição. Antes que o momento se rompesse, um grito ecoou do outro lado do salão. Um beta correu até o trono vazio, o rosto pálido como neve fresca. Majestade, uma criança! A pequena eira, marcada pela lua, sumiu da ala dos omegas durante o banquete. Sombras foram vistas, com runas vermelhas brilhando. A corte silenciou, o ar engrossando com rosnados. Thorne se afastou abruptamente, mas sua mão demorou no quadril de Riven, os dedos cravando uma última marca antes de soltar. Seus olhos cinzentos faiscaram com fúria, mas ao olhar para Riven, havia uma ordem silenciosa. Fique perto. Venha comigo, ordenou Thorne, puxando-o pelo braço em direção às escadarias que levavam aos andares inferiores. O toque era firme, o corpo do Alfa guiando-o dele através da multidão agitada, o calor persistindo como uma promessa perigosa. Enquanto desciam para as alas sombrias, onde o gelo rangia com ecos de maldições antigas, Riven sentiu o peso da verdade se aproximar. As runas vermelhas estavam aqui, no coração da corte, e Thorne, com sua presença que o desarmava, poderia ser o aliado que ele precisava, ou a armadilha que o destruiria. O uivo distante de lobos ecoou pelas paredes, e Riven se perguntou quanto tempo sua fachada resistiria antes que o desejo e o segredo o consumissem. As escadarias espiralavam para baixo como veias congeladas sob a cidadela de gelo eterno, o ar ficando mais denso e úmido a cada degrau, carregado de um cheiro antigo de musgo e pedra úmida. Riven seguia Thorne de perto, o braço ainda preso no aperto firme do rei Alfa, os dedos calejados cravados em sua pele através do linho cinza. O toque era uma âncora possessiva, guiando-o pelas sombras onde as tochas rúnicas piscavam fracamente, projetando silhuetas alongadas nas paredes de gelo rachado. Seu coração martelava, não só pelo uivo distante que ecoava como um lamento de matilha ferida, mas pelo calor do corpo de Thorne irradiando ao seu lado, uma presença que o fazia tropeçar levemente, as coxas tensas com o roçar involuntário de seus quadris. Mais rápido, Ômega, rosnou Thorne, puxando-o com mais força ao notar o atraso, seu ombro colidindo com o de Riven, em uma pressão breve e dura que enviou um arrepio pelo seu torso. Eles pararam abruptamente em um patamar estreito, o Alfa virando-se para encará-lo, o peito largo bloqueando a passagem. Seus olhos cinzentos faiscavam na penumbra,
uma mistura de fúria e algo mais cru, primal, que fazia o ar entre eles crepitar como runas ativadas. Riven sentiu o recuo instintivo, mas o corpo de Thorn já o prendia contra a parede gelada, o contorno rígido de seu abdômen pressionando o dele, o calor cortando o frio como uma lâmina afiada. Você hesita. Por quê? Sente o cheiro das sombras também? Riven engoliu em seco, o hálito quente de Thorn roçando sua bochecha, tão perto que ele podia ver as veias pulsando no pescoço do Alfa, o subir e descer acelerado de seu peito, moldando-se ao seu. O desejo traidor se agitou em seu ventre, um pulsar urgente que o envergonhava, fazendo suas pernas fraquejarem contra a pedra. Ele era um impostor, um caçador de Eldmore fingindo submissão, mas ali, preso naquele casulo de proximidade, o disfarce parecia uma casca fina demais. Eu sinto medo, Majestade, murmurou, forçando a voz trêmula de Lyrian, mas seus olhos traíram um brilho de determinação ao erguerem-se para os do rei. As sombras levam o que é nosso. Eira. Ela era só uma criança. Thorn bufou, um som grave que vibrou contra o pescoço de Riven, seus lábios quase tocando a pele sensível ali, onde a marca falsa latejava como uma ferida viva. A mão livre do Alfa subiu, traçando o contorno do maxilar dele com o polegar. Um toque que era ao mesmo tempo interrogatório e carícia, enviando ondas de calor que se espalhavam pelo seu corpo inteiro. Riven ofegou baixinho, sentindo o quadril de Thorn se alinhar ao seu em um movimento sutil, a rigidez contida pressionando contra sua coxa, uma ameaça velada que fazia seu pulso trovejar. O rei lutava contra si mesmo. Riven via isso nos músculos tensos do maxilar, no brilho lupino nos olhos, o instinto de proteger misturando-se a uma fome que os unia como uma maldição compartilhada. Medo é para os fracos, mas você cheira a mais que isso. Há segredos que eu arrancarei de você uma hora ou outra. Antes que Riven pudesse responder, um rangido ecoou mais abaixo, como ossos se partindo sob a neve. Thorn se afastou relutante, os dedos demorando na pele de Riven um segundo a mais, deixando uma queimação que pulsava como runa vermelha. Eles prosseguiram em silêncio, descendo para a ala dos Omegas, um labirinto de celas e alcovas esculpidas no gelo, onde berços de osso aguardavam as crianças marcadas. O quarto de Eira estava vazio, o ar ainda quente do choro recente, mas as sombras nas paredes pareciam se mover, sussurrando como vento em fendas. Thorn farejou o ar, seu corpo se tensionando, e Riven o imitou, os sentidos afiados de seu treinamento em Eldmore, captando um traço sutil, enxofre misturado a sangue lunar, o fedor de runas profanas. Ali, sussurrou Riven, apontando para o chão, onde linhas vermelhas fracas brilhavam na pedra, formando um símbolo retorcido. Uma lua partida por garras, ecoando os tomos proibidos das montanhas sulistas. Thorn se agachou, traçando o padrão com os dedos, e Riven se aproximou, seus joelhos roçando os do Alfa no piso frio. A proximidade era inevitável no espaço apertado. O ombro de Riven encostou no de Thorn, o calor de seu braço irradiando através do couro, fazendo sua respiração acelerar. Ele se inclinou para ver melhor, o peito quase tocando as costas do rei, sentindo os músculos se contraírem sob a capa de peles. Isso não é de Frostgarth, é de Eldmore, um pacto com espíritos das névoas que sugam o sangue marcado para rituais de imortalidade falsa. Thorn virou a cabeça bruscamente, seu rosto a centímetros do de Riven, os olhos estreitados em suspeita. Eldmore. Como um ômega de vila conhece tais runas? Sua mão disparou, agarrando o pulso de Riven e puxando-o para baixo, forçando-o a se ajoelhar ao seu lado. O aperto era ferro, mas o polegar roçava a veia pulsante, um contraste que enviava tremores pelo braço de Riven até o peito. Seus corpos se alinharam no chão estreito, o quadril de Thorn pressionando contra o dele, o peso possessivo fazendo o ar prender na garganta de Riven. Calor latejava baixo em seu ventre, um formigamento desconfortável que o traía, e ele viu o mesmo conflito nos olhos do Alfa. Desejo rugindo contra a desconfiança, como uma matilha dividida.
Eu ouvi histórias nas neves, mentiu Riven, a voz rouca, inclinando-se involuntariamente para o toque, como se o alfa o magnetizasse. Thorne rosnou baixo, soltando o pulso só para deslizar a mão para a nuca dele, emaranhando os dedos em seus cabelos e puxando sua cabeça para trás, expondo o pescoço. Os lábios do rei roçaram a pele ali, não um beijo, mas uma ameaça sussurrada, o hálito quente enviando arrepios que faziam as coxas de Riven tremerem. Histórias não salvam crianças, mas você. Você poderia, se não for parte das sombras. O corpo de Thorne se inclinou mais, o peito pressionando as costas de Riven, a linha dura de seu torso moldando-se ao dele, o calor primal invadindo cada ponto de contato. Riven ofegou, sentindo o pulsar urgente entre suas pernas, o desejo proibido florescendo como uma ferida que ele não podia ignorar. Um uivo agudo cortou o ar, vindo de corredores mais profundos, sentinelas alfas alertando uma brecha nas defesas subterrâneas. Thorne se ergueu, puxando Riven consigo em um movimento fluido, seus corpos se separando com relutância, o eco do toque persistindo como fogo sob a pele. "Fique atrás de mim", ordenou o rei, mas seus olhos cinzentos demoraram no rosto corado de Riven, uma promessa silenciosa de que a interrogatório continuaria. Eles correram pelas passagens, o gelo rangendo sob seus pés, e Riven sentiu o peso da verdade se aproximar. As runas apontavam para um traidor na corte, talvez um beta ambicioso ou um alfa rival de matilhas periféricas. Mas o maior risco era Thorne, sua presença que o desarmava, transformando o disfarce em algo real, perigoso. Ao virarem uma esquina, sombras se materializaram. Figuras encapuzadas com olhos vermelhos carregando o corpo pequeno de Eira envolto em peles. Thorne rosnou, lançando-se à frente, garras se estendendo em uma transformação parcial, o corpo se expandindo com poder lupino. Riven o seguiu, o coração disparado, mas uma das figuras se virou para ele, murmurando uma runa que fez sua marca falsa arder como ácido. Dor explodiu em seu peito, forçando-o a cair de joelhos enquanto Thorne derrubava o primeiro atacante com um golpe brutal. "Proteja a criança!" gritou o rei, virando-se para Riven por um instante, o suor brilhando em sua pele, os músculos tensos sob a capa rasgada. Riven se arrastou para a Eira, libertando-a das amarras com mãos trêmulas, o rostinho pálido marcado pela lua cheia, piscando em confusão. Mas as sombras recuaram para as profundezas, deixando para trás um pergaminho com o símbolo de Eldmore, uma pista que ligava seu passado ao coração da traição. Thorne voltou, ofegante, e ajoelhou-se ao lado dele, a mão pousando em seu ombro com uma firmeza que era agora proteção, não prisão. Seus dedos apertaram, o calor se infiltrando novamente, e Riven encontrou seus olhos, vendo ali não só o rei, mas o lobo solitário que carregava o peso de um império rachado. "Você lutou como um de nós", murmurou Thorne, inclinando-se perto, o cheiro de sangue e suor misturando-se ao primal dele, fazendo o pulso de Riven acelerar mais uma vez. Enquanto guardas chegavam carregando Eira para a segurança, Riven se levantou, o corpo ainda vibrando com a batalha e o toque. A noite não acabara. As runas vermelhas prometiam mais sombras, e Thorne, com sua proximidade que o consumia, era o fio que o prendia à caçada, e ao abismo do desejo que ameaçava engoli-lo inteiro. O eco dos passos dos guardas se misturava ao choro baixo de Eira enquanto eles subiam as escadarias geladas. O ar da cidadela de gelo eterno ainda carregado do fedor de enxofre e sangue. Riven carregava a criança nos braços, seu corpinho leve tremendo contra o peito dele, a marca lunar na testa dela pulsando fracamente como uma estrela moribunda. O calor de Eira era um lembrete frágil de por que ele havia se infiltrado. Não pelo desejo que o consumia, mas pela justiça que Eldmore lhe ensinara nas montanhas enevoadas, onde sombras como essas devoravam os inocentes. Mas Thorne, ao seu lado, era uma distração inescapável. O rei Alfa ofegava levemente, o suor traçando linhas em sua pele exposta pela capa rasgada, os músculos dos braços flexionados enquanto ele gesticulava ordens aos sentinelas. Eles emergiram no salão superior,
onde a corte se agitava em pânico controlado, betas e omegas se aglomerando como lobos acuados sob as runas que brilhavam no teto de gelo. Thorn pegou Eira de Riven com um movimento suave, mas possessivo, seus dedos roçando os do impostor, em uma troca que enviou um arrepio elétrico pela pele dele. O toque foi breve, mas o calor persistiu, como brasas sob a neve, fazendo o pulso de Riven acelerar. Ele baixou os olhos, forçando a postura submissa de Lyrian, mas seu corpo traía o segredo, um formigamento urgente se instalando em seu ventre, as coxas tensas contra o linho úmido de suor. Leve-a para a ala segura, ordenou Thorn a um beta próximo, depositando Eira com cuidado, mas seus olhos cinzentos voltaram imediatamente para Riven, perfurando-o como garras. A corte observava em silêncio, o ar engrossando com sussurros sobre o ômega que lutou. O rei gesticulou para Riven segui-lo, levando-o para um corredor lateral longe dos olhares curiosos. As paredes de gelo rangiam ao redor, ecoando o conflito interno de Riven. Ele era um caçador, não uma presa, mas a presença de Thorn o prendia como correntes invisíveis. Eles pararam em uma alcova estreita, iluminada por uma única tocha rúnica que projetava sombras dançantes, e Thorn virou-se abruptamente, encurralando-o contra a parede fria. "Você conhece aquelas runas melhor que qualquer um aqui", rosnou o Alfa, sua voz grave reverberando no espaço confinado, o peito largo se aproximando até que o contorno rígido de seu torso roçasse o de Riven. O calor de Thorn cortava o frio como uma lâmina, e Riven sentiu o ar prender na garganta, o corpo do rei preenchendo cada centímetro à frente, os quadris se alinhando em uma pressão sutil que fazia suas pernas fraquejarem. Ele ergueu o queixo, fingindo tremor, mas o desejo traidor latejava baixo em seu ventre, um pulsar desconfortável que o envergonhava. "Fale a verdade, Lyrian. Eldmore não é uma vila qualquer. O que você esconde?" Riven engoliu em seco, o hálito quente de Thorn roçando sua bochecha, tão perto que ele podia sentir o pulsar das veias no pescoço do Alfa, o cheiro primal de suor e terra úmida invadindo seus sentidos. A mão de Thorn subiu, pousando em seu ombro com firmeza possessiva, os dedos se fechando o suficiente para doer, traçando uma linha até a clavícula exposta. O toque era um interrogatório disfarçado de carícia, enviando ondas de calor que se espalhavam pelo peito de Riven, fazendo sua respiração ficar curta e irregular. Ele odiava como seu corpo respondia, as coxas se tensionando, um gemido contido subindo pela garganta, mas o disfarce o forçava a inclinar-se para o Alfa, como se a submissão fosse instinto. "Eu fugi de lá, majestade. As montanhas de Eldmore estão cheias de pactos quebrados, espíritos das névoas que prometem poder, mas sugam o sangue marcado. Eu vi as runas vermelhas em altares escondidos, selando barganhas com traidores." Thorn inclinou a cabeça, seus lábios quase tocando a orelha de Riven, o sussurro rouco enviando tremores pela espinha dele. "Traidores como quem? Alfas rivais ou você?" A mão deslizou para a nuca de Riven, emaranhando-se em seus cabelos desgrenhados e puxando-o para a frente, até que seus peitos se pressionassem completamente, o calor do torso do Alfa moldando-se ao dele através das roupas finas. Riven ofegou baixinho, sentindo a rigidez de Thorn contra sua barriga, uma linha dura e urgente que fazia o formigamento em seu ventre se intensificar, as pernas tremendo contra a parede gelada. Era uma ameaça e uma âncora. O rei lutava contra si mesmo, os músculos tensos como cordas de arco, o brilho lupino nos olhos cinzentos revelando o conflito entre desconfiança e um anseio que os unia como uma maldição. Antes que Riven pudesse mentir mais, um guarda irrompeu na alcova ofegante, segurando o pergaminho encontrado com as sombras. "Majestade, isso veio com os encapuzados. Símbolos de Eldmore, mas assinados por Lord Varin, o Beta Conselheiro." O nome caiu como um golpe. Varin, o braço direito de Thorn, um lobo astuto das matilhas periféricas, conhecido por sussurrar sobre alianças sulistas. A corte inteira sabia de sua ambição, mas ninguém ousava acusá-lo. Thorn pegou o pergaminho, seus dedos roçando os de Riven novamente, e leu em silêncio.
o maxilar se contraindo. Fúria rugiu em seus olhos, mas ao erguer o olhar para Riven, havia uma vulnerabilidade rara, o peso de um rei traído, isolado em seu império de gelo. Ele, murmurou Thorne, amassando o papel, e puxou Riven para mais perto, como se o Ômega fosse a única âncora em sua tempestade. Seus corpos se alinharam no espaço apertado, o quadril do Alfa pressionando o dele com uma urgência contida, o calor se infiltrando como fogo líquido. Riven sentiu o pulsar acelerado do coração de Thorne contra o seu, o desejo misturando-se à raiva, fazendo suas próprias veias queimarem. Você me ajudará a confrontá-lo. Esta noite, nos arquivos subterrâneos. A ordem era um sussurro contra sua pele, os lábios roçando a têmpora de Riven, e ele tremeu, o corpo inteiro respondendo com um anseio que o aterrorizava, não só pela caçada, mas pela rendição que Thorne evocava. Eles saíram da alcova, Thorne guiando Riven pela mão, o aperto firme como uma promessa perigosa. A corte o seguia à distância, o salão agora um ninho de rosnados e olhares acusadores. Nos arquivos subterrâneos, um labirinto de tomos em prateleiras de osso e gelo. Verin esperava encostado a uma mesa antiga, seus olhos negros faiscando com falsa surpresa. Majestade, o que significa isso? O Ômega Novo como testemunha? Thorne o encarou, soltando a mão de Riven só para posicioná-lo ao seu lado, o ombro do Alfa roçando o dele em uma barreira protetora. O ar cheirava a pergaminhos mofados e runas adormecidas, mas a tensão era palpável, como o ar antes de uma nevasca. Suas runas vermelhas traem você, Verin, trovejou Thorne, avançando. Mas o Beta riu, um som sibilante que ecoou pelas paredes. Traição! Eu salvo Frostgarth. As crianças marcadas enfraquecem as matilhas com sua fraqueza lunar. Eu as entrego aos espíritos de Eldmoor por poder verdadeiro, imortalidade para alfas puros. Ele ergueu a mão, murmurando uma runa que fez o gelo rachar, sombras se erguendo como garras vivas. Thorne rosnou, transformando-se parcialmente, garras se estendendo enquanto se lançava contra o traidor. Riven se moveu ao seu lado, o instinto de caçador despertando, mas uma sombra o atingiu, jogando-o contra uma prateleira que desabou em uma avalanche de tomos. Dor explodiu em seu ombro, mas Thorne estava lá em um instante, o corpo do Alfa cobrindo o dele como escudo, os músculos tensos pressionando Riven contra o chão frio. O calor de Thorne o envolveu, o peito rígido contra suas costas, o quadril alinhado ao dele em uma proteção feroz que fazia o desejo latejar apesar da batalha. Fique baixo, sussurrou o rei contra sua orelha, o hálito quente enviando arrepios, enquanto ele derrubava outra sombra com um golpe. Verin fugiu para as profundezas, deixando para trás um rastro de runas que queimavam o ar, mas Thorne o perseguiu, puxando Riven consigo em um movimento fluido. A perseguição os levou a uma câmara oculta, onde altares de osso guardavam frascos de sangue lunar roubado. Verin se virou, olhos vermelhos brilhando com o poder profano, mas Thorne o imobilizou contra a parede, garras cravadas em seu peito. — Por quê? — rosnou o rei, e o Beta cuspiu sangue rindo. — Porque você é fraco, Thorne. Um alfa que se apega a ômegas como esse. Ele é de Eldmoor, um impostor, não Lyrian, mas Riven, o caçador renegado. A revelação ecoou como um uivo, e Thorne congelou, virando-se para Riven com olhos que misturavam fúria e traição. Riven se endireitou, o disfarce rachado, o peito arfando enquanto o Alfa se aproximava, o corpo ainda vibrando da luta. — Eu vim pelas crianças, confessou, a voz rouca. Mas Thorne o agarrou pelo colarinho, puxando-o até que seus rostos se tocassem, os lábios quase se encontrando em uma respiração compartilhada. O calor entre eles era insuportável, o desejo rugindo como uma matilha libertada, mas a dor da mentira os separava. — Você me usou, murmurou Thorne, os dedos tremendo na pele de Riven, uma mistura de raiva e anseio que fazia o ar crepitar. Riven não recuou, sentindo o pulsar urgente em seu ventre, o corpo traindo o arrependimento. — Não. Eu te quis desde o início. Verin riu uma última vez, antes de Thorne o silenciá-lo com um golpe fatal, o sangue espirrando no gelo. Mas o dano estava feito.
a confiança rachada, o desejo exposto como uma ferida aberta. Thorne soltou Riven, virando-se para as sombras que recuavam, mas seus olhos cinzentos demoraram no impostor, uma promessa de confronto que ia além da caçada, um abismo onde amor e traição se entrelaçavam, ameaçando devorá-los na lua cheia que se aproximava. O ar na câmara oculta pulsava com o cheiro metálico de sangue fresco, misturado ao fedor residual das runas vermelhas que se apagavam como brasas moribundas. Riven ficou imóvel, o peito arfando sob o peso da revelação, enquanto o corpo de Verin escorregava pela parede de gelo, deixando um rastro escuro que congelava instantaneamente. Thorne se ergueu devagar, os músculos ainda tensos da transformação parcial, garras retraindo-se com um estalo audível. Seus olhos cinzentos, agora carregados de uma tempestade furiosa, fixaram-se em Riven como lâminas forjadas no frio eterno de Frostgarth. O Rei Alpha era uma visão imponente. Capa rasgada pendendo dos ombros largos, suor traçando linhas em sua pele, marcada por cicatrizes antigas, o peito subindo e descendo em ritmo acelerado, que ecoava o coração martelado de Riven. Impostor, rosnou Thorne, a voz grave reverberando pelas paredes de osso e gelo, um som que era ao mesmo tempo acusação e lamento. Ele avançou um passo, o corpo alto preenchendo o espaço entre eles, tão perto que o calor primal dele cortava o ar gélido como uma chama viva. Riven sentiu o recuo instintivo, mas suas costas bateram na prateleira derrubada, tomos espalhados aos seus pés como folhas mortas de uma floresta petrificada. O desejo traidor ainda latejava em seu ventre, um pulsar urgente que o envergonhava agora mais que nunca, misturado ao arrependimento que apertava seu peito. Ele havia se passado por Ômega para desvendar os roubos, para salvar as crianças marcadas como Eira, mas Thorne havia se tornado mais que uma pista, uma fraqueza, uma âncora. Eu não menti sobre as crianças, disse Riven, a voz rouca, erguendo o queixo apesar do tremor que subia por sua espinha. Seus olhos encontraram os do Alpha, e ali, na profundidade cinzenta, ele viu o conflito rugir. Fúria pela traição, mas também o eco daquele anseio que os havia unido nas sombras da masmorra, no banquete, nas escadarias estreitas. Thorne estendeu a mão não para golpear, mas para agarrar o colarinho de Riven, puxando-o para frente com uma força que os colou peito contra peito. O contorno rígido do torso do rei moldou-se ao dele através das roupas úmidas de suor e sangue, o calor irradiando como veias quentes sob o gelo, fazendo as coxas de Riven tremerem involuntariamente. Ele ofegou baixinho, sentindo o quadril de Thorne pressionar o seu, em uma urgência contida. A rigidez ali uma ameaça, que enviava ondas de fogo por seu corpo inteiro. Você me usou como isca, murmurou Thorne, inclinando a cabeça até que seus lábios roçassem a têmpora de Riven, o hálito quente umedecendo a pele sensível, tão perto de um beijo que o ar entre eles crepitava com possibilidade. Seus dedos se fecharam na nuca de Riven, emaranhando-se nos cabelos desgrenhados, puxando-o mais para si como se quisesse fundi-los ou quebrá-los. O toque era possessivo, elétrico, traçando uma linha de queimor que descia pela espinha de Riven, despertando um formigamento baixo em seu ventre que o fazia arquear levemente contra o Alpha. Ele odiava a traição de seu corpo, o pulsar acelerado, o gemido contido subindo pela garganta. Mas não recuou, não podia. O desejo era uma ferida aberta, exposta pela proximidade que os unia além das mentiras. Eu vim para acabar com isso, confessou Riven, as palavras escapando em um sussurro rouco, sua mão subindo hesitante para pousar no peito de Thorne, sentindo os batimentos fortes sob a palma como o rugido de uma matilha despertando. As runas de Eldmore. Eu as conheço porque vivi elas. Perdi minha família para pactos como esse, nas montanhas ao sul, onde as névoas engolem os fracos. Fingi ser Ômega para chegar até você, até o coração de Frostgarth, porque as sombras vinham daqui. Mas você me viu além do disfarce, desde o primeiro toque. Thorne rosnou baixo, o som vibrando contra o pescoço de Riven, seus lábios traçando uma linha leve pela mandíbula dele, não um beijo completo.
mas uma provocação que fazia as pernas de Riven fraquejarem contra o chão irregular. O corpo do Alfa estava rígido, músculos contraídos, como se lutasse contra o instinto lupino de reivindicar ou destruir. E Riven sentiu a linha dura de seus quadris se alinhar mais firmemente ao seu, uma pressão urgente que latejava em resposta, calor se espalhando entre suas coxas como fogo líquido. A câmara parecia encolher ao redor deles, o gelo rangendo como ossos antigos, ecoando o conflito interno do rei. O peso de um império traído, as maldições lunares que enfraqueciam suas matilhas, agora aliviadas pela morte de Verin, mas marcadas pela dúvida. Eu te vi, admitiu Thorne, a voz falhando pela primeira vez. Uma rachadura na armadura real que expunha o lobo solitário por baixo. Ele soltou o colarinho só para deslizar as mãos para a cintura de Riven, puxando-o para um abraço que era ao mesmo tempo prisão e refúgio, os peitos pressionados, o calor compartilhado dissipando o frio da câmara. Riven tremeu, inclinando-se para o toque, sentindo o cheiro primal de Thorne, terra úmida, fumaça e sangue, invadir seus sentidos, misturado a algo mais suave, vulnerável. Seu cheiro me enlouqueceu desde a Câmara das Luas, não como ômega, mas como igual. Um caçador. Eu quis te proteger e te possuir. Seus lábios finalmente encontraram os de Riven em um beijo interrompido no último segundo, roçando apenas o suficiente para enviar arrepios que faziam o corpo inteiro de Riven pulsar. Um suspiro escapando enquanto ele se arqueava, as mãos subindo para os ombros do Alfa, cravando os dedos na pele quente. Mas Thorne se afastou relutante, os olhos cinzentos suavizando com uma aceitação dolorosa. As crianças estão salvas agora. Verin era o veneno no coração de Frostgarth. Ele negociava com espíritos sulistas por poder, enfraquecendo os laços lunares que nos unem. Suas runas vermelhas rachavam o gelo, invocando maldições que roubavam nossas marcas. Ele gesticulou para os frascos de sangue lunar nos altares, agora inertes, o poder profano dissipado com a morte do traidor. Guardas irromperam na câmara, alertados pelo uivo de sentinelas, carregando correntes para o que restava de Verin, e relatórios de que as outras crianças resgatadas, escondidas em câmaras secretas, estavam seguras, suas marcas brilhando puras sob a lua cheia que se erguia lá fora. Riven massageou o pulso ainda marcado pelas correntes antigas, sentindo o peso da jornada se dissolver como neve ao sol. Ele havia superado o trauma de Eldmore, a solidão do caçador renegado, encontrando em Thorne não só um aliado, mas um espelho de sua própria ferocidade, um Alfa que o via além das cicatrizes, desejando sua força tanto quanto sua submissão fingida. Eu não sou Ômega, disse ele, a voz firme agora, estendendo a mão para o rei, mas sou seu, se Frostgarth me aceitar. Thorne pegou a mão, entrelaçando os dedos com uma firmeza que era promessa, puxando Riven para si uma última vez. Seus corpos se colaram no abraço final, o calor se fundindo como runas ativadas, o pulsar compartilhado acalmando-se em uma paz conquistada. Você é meu caçador, murmurou contra seus lábios, selando o pacto com um beijo completo, profundo, que fazia o mundo girar, lábios se movendo com urgência contida, mãos traçando linhas possessivas nas costas um do outro. O desejo florescendo em algo eterno, sem as sombras do passado. A corte os encontraria assim, unidos contra o império de gelo, fortalecendo as matilhas com um laço forjado em sangue, traição e amor proibido. Enquanto subiam para a superfície, o uivo das matilhas ecoava em celebração, a lua cheia banhando Frostgarth em prata pura. Riven, ao lado de Thorne, sentiu pela primeira vez pertencimento. Não como impostor, mas como parte do coração pulsante do norte congelado, onde o desejo e a lealdade teciam um futuro inquebrável.